Ô, chega aí, por favor, vamos entrar aqui. Vou te fazer uma pergunta sincera agora. Você já viu algum show bom na sua vida, feito com uma bateria eletrônica? Se você nunca viu um show assim, você duvida que a gente consiga fazer um show com esse som? Se você não tá botando fé que a gente consegue tirar esse som ao vivo, já corre e clica no link da nossa bio, porque essa quinta-feira vai ter Crier no Metal Bar, lá em Pinheiros. São apenas 50 ingressos, então corre porque já tá esgotando, e aí você vai poder conferir de pertinho se a bateria eletrônica realmente soa desse jeito ou se é tudo a magia da edição que a gente faz.